Capture the flag. Take the enemy flag by any means necessary. Yeah. Fish. Deixa eu ver. Advance and take position. Fish. Olha, eu não consegui entrar, a sério, estou spectating, não dá. Tem calma, já entras. WTF, calma, a coisa está mal aqui, o que é que se passa? Estão lá dois. Estou na base, eles não me viram. We stole the enemy flag! Hunter on the move! Vamos lá dois, estão aí dois, Shadow. Flag, tem a flag, tem a flag, estou aí. Eu estou a ver, olha, vou. Vou já capar. Oh, ui, está um na nossa flag. Tem calma, matei. Capture the enemy flag! Good job! O sniper, o ih, furei o gajo todo, coitado. Throw it, sticky bomb! Bala. Enemy flag, get to the CP! Os gajos têm claymores na flag. Enemy flag, get it to the CP! Trás, trás. Recon airborne! Já captou. Go! Vai, herói, vai, sec. Está sempre o gajo ali, meu. Pois? Capa. We have the enemy flag. Enemy flag taken. Get it to the CP. Porra. Enemy recon aircraft observed. O gajo não está aí. Ah, tá. Legend atrás dele. Estou a tentar, só que não o vejo. Ele está aqui. Está aqui. Já, foda-se, também estava a tentar, caralho. Tinhas saído comigo quando eu fui, eu tinha morto os outros, já tinhas matado o flakério. Opa, mas eu estava muito atrás, eu estava à saída do lado do fundo. Eu vou tentar vir por aqui. Mas esse pistola matou-me logo. Top priority! O gajo está aqui, como é que é? Enemy has our flag! Get it back! Um sniper aqui. Matei dois, vou recuperar, recuperei. Our flag is back at the sniper. Espera, vai. Pega já no flag. We stole the enemy. Bora. Recon aircraft awaiting orders. Recon searching for targets. Nem os beijos, caralho. We captured the enemy flag. Good job. Good work. Rest up for the next push. Tem então 4, caralho. Olha o patão do sniper. Ele é que leva o bronzar. Ai, Jesus, o que é isto? O que é aquilo, meu? Capture the flag. Nem sequer estava lá perto. Advance and take position! Bora. Movement! Um passou para a esquerda. Enemy flamethrower observed! Don't bunch up! Shotgun com fire. Ele deve estar a chegar à base, atenção ao problema. Estou a chegar à base também. Return our flag! Stop that runner! Caralho. Já foi. Leva a flag, leva a flag. Tá sorte. Sec, tá em pouco, herói, tá. Eu vou recuperar a flag. Já tá. Recon aloft! We have eyes in the sky! Capture the enemy flag! Good job! Enemy mortar fire incoming! Fall back! We stole the enemy flag! Hunter on the move! Vou por trás pelo elétrico. Vou capar. Capture the enemy flag! Good job!
Tenho eu outra vez. Ah, está a ganhar. Está quieto. Está bem. Acabou. GG. Só matei um gajo, cara. Quando começou, é. foi logo no início. Watch the trolley! You showed real grit out there. Damn fine work, soldier. Que os gajos vazaram. Ficaram quatro. Eu acho que vou fazer um joguinho de CS antes de ir para a cama.